coração são meus chuchuzinhos e os melzinhos. O que vocês estão fazendo, meninas? Nossa, vocês são todas sujas. Por quê? A gente te trouxe aqui na pracinha pra agradar vocês e vocês estão fazendo essa porcaria com a gente? Exatamente, vocês agradecem assim? Ai, mas isso não fica assim. Que mal educadas. Exatamente. A gente veio pra agradar vocês, vocês agradecem assim. Se fosse com a gente, vocês não iam gostar. Ai, vocês vão ficar 10 semanas sem eletrônicos. Vocês não vão ter historinha na hora de dormir. A gente vai tratar vocês do mesmo jeito que vocês trataram a gente. Muito pirracentas, mal educadas, mal agradecidas. Exatamente. Vocês vão ficar no quarto por uma semana e se vocês obedecerem, vocês vão ver. Eu tô muito decepcionada com vocês. Também. Que horror, mas que vergonha. Eu nunca mais vou trazer vocês aqui. Ação. Bora bater na favela. Bora. Meu Deus. Isso, meu Deus.